Vamos pro nosso corte de cabelo. Desafio mais uma vez pro Sidney Akira. Na semana passada anunciamos e você aí de casa escolheu se seria o corte da Cléo ou da Leandra Leal. E o corte da Cléo ganhou. E ganhou disparado. Aí, olha lá, que lindo! Essa é a nossa referência de hoje. Nossa, mas a nossa telespectadora vai ficar tão maravilhosa. Eu vou apresentar pra vocês. Sidney Akira, nosso querido mago mestre Harry Styles. Bem-vindo mais uma Obrigado, vez. Obrigado, Carol. Vem. E ele está ao lado da Lilian Chinês Moreno. Bem-vinda! Beijo, a gente já deu beijo fora do ar. Eu sempre fico tão feliz em poder conhecer vocês. Obrigada, viu? Conta um pouquinho. Você viu, é a primeira vez que você se inscreve pra cortar o cabelo ou você já tinha colocado em outro corte? Não, é a primeira vez. Você gostou do da Cléo mesmo, né? Gostei. E olha como vai combinar com ela, com esse cabelo lindo. Eu falei pra ela, cabelo com brilho, já tá na cor. Você não precisa fazer nada. Não precisa fazer nada. Já venho pronta. Já tem cabelo curto, não? Primeira vez. Ai, meu Deus do céu. Galdino, prepara a trilha, porque o Si, ele vai numa só. Pá! Dá tempo de desistir? Não. Não. Vambora. Vambora. Começando, Si, daqui a pouquinho você me conta da sua vida, tá? Que ela já me encheu de carinho aqui. Vamos lá. Vamos lá, então. Vamos lá, Si. Esse corte depois você vai contando pra gente, né? Qual é a pegada dele. Sim. É um long bob? Não, é um... Não, é um... É um médio bob. É um cut bob. É o cut bob. E ela tem cabelo pra caramba tem também. Tem cabelo. Vamos lá. Começando. Vamos lá, gente. Ao vivo, primeira vez que a Lilian vai ter cabelo curto na vida. E está cortando ao vivo. Pedacinho aqui. Foi, vamos deixar aqui que nós vamos doar esse cabelo. É, eu nem falei em doar porque tem alguns cabelinhos que tá meio... É, que não tá do mesmo tamanho? É. Sim, mas pelo que as meninas me contam, cabelo é cabelo, né? Tudo precisa, vamos guardar aqui. Meninas, se vocês conseguirem depois um elastiquinho, agradeço, tá? Olha o cabelo lindo. Você já pintou alguma vez? Você já descoloriu? Já? Já. Tá, mas ele tá com brilho pra caramba, não parece não. É, eu passo castanho escuro. Ai, tá muito lindo. Olha lá, vamos guardando o cabelinho dela aqui, depois, meninas, vocês juntam tudo aí pra gente mandar. O Sidney mesmo pode mandar, né? Sim. Ai, meu Deus! Deixa um pedacinho então aqui. A nuca já tá cortada. Esse é um corte chique, né? E é bem a cara de Cléo, porque ele... A nuca, a mostra é super sensual. Fica um corte mais sensual, sexy, né, Si? Sim, fica. Feminino. Aí, ó. Foi embora já. Foi embora, foi embora. Ai, meu Deus, foi embora já com a tesoura. Ai, meu Deus. Ela tá retinha, né? Tá retinha. E outra, cabelo cresce também, mas vai ficar linda. Agora, minha diretora perguntou se quem tem cabelo ondulado se daria certo. Deixa eu pegar essa... Depois vocês juntam, meninas. Vê se dá pra salvar assim. Vamos doar assim, vamos doar. Dá pra cortar quem tem cabelo ondulado? Ou não? Ondulado dá. Ondulado dá, mas o cabelo fica um pouco mais armado, né? Tá. Aí tem que fazer uma escovinha, uma chapinha. Porque senão fica muito armado, né? Fica muito armado. Ai, gente, fico mais nervosa que elas, ó. Corajosa, né? Cabelo de Cléo. É um cabelo muito chique e elegante mesmo. E ela não tem franja. Você já tem a franja mais comprida. Então aqui vai manter, né? Vai manter. Vai ficar na altura mais ou menos um pouquinho abaixo do queixo, né? O fio mais reto indo na frente, mais alongado. E a nuca um pouco mais batida. Tá. E as pontinhas um pouquinho desfiadas também. Vai mandando perguntinha no @vocêbonitaTV. Quero ver o resultado final. Vamos lá. Olha lá. Ai, que linda. Gente, esse cabelo é muito estiloso. Muito estiloso. Né, menino? Vocês acham bonitos? Gostam? Bacana? Eu acho chique, né? Olha que linda, aí dá pra você usar assim também depois, hein? Com ele pro lado, assim, meio com gel e tal, fica elegante também. Ou repartido no meio, que eu já vi ela usando, olha lá. Esse franjão, bem top. Si! É, tá desafio, cortando ao vivo. Responsa, né? Muita responsa, Carol. Olha o sorrisão dela. Mas ela tá sem medo, né? Então... A frente é mais comprida um pouquinho? Bem pouquinho, assim. Bem pouquinho, bem, é alongado um pouquinho, a nuca um pouquinho mais batida. Tá. Pra dar aquela afinadinha. Então vamos fazer o seguinte. Fazer um suspensinho, né, Li? Sim. Claro, né?
Vou guardar esse pedacinho aqui. Sidney vai cortando o cabelo. Daqui a pouco você volta pra gente ver o resultado final, certo, do corte de Cléo na Lilian Chinês Moreno, que é a nossa telespectadora que disse: eu quero cortar o cabelo no Você Bonita ao vivo. Ótimo. Primeira vez com cabelo curto, já já ela vai contar mais da vida dela também. Vem comigo. Adoro quando a Galdina solta a trilha. Vamos lá. Ela tá com um sorriso que vocês não estão entendendo, hein, Si? É verdade. Daqui até aqui. O que você tá se sentindo, Li? Fala, fala, fala. Biscoitinho fino. Um biscoitinho fino. O que você vai fazer quando você chegar em casa? Você falou que você vai arrasar? Vai chegar chegando? Vou chegar chegando. Ih! É casada, namora, como é que é? Sou casada. Casada. Tem filho? Tenho filhinho de 4 anos. Ai, que linda! Parabéns, filhinho de 4 anos, hein, sim, mas ficou bonita, hein? Bonita. Você arrebentou. Vamos lá, então, na tela referência de Cléo, que foi aí o desafio de Sidney Akira hoje ao vivo, cortar o cabelo de uma telespectadora que queria o corte de Cléo. E, de repente, ela está assim. Pode virar, amiga. Tá mesmo, com poder mesmo, olha isso. Tá linda. Obrigada. Você mandou tão bem, tá vendo como a gente se conhece? Vamos colocar o antes e depois, então, da Lilia, ó, vamos cortar aqui. A gente se conhece, tá vendo? Ela falou, esse corte vai combinar comigo, com o estilo. Olha como ela chegou aqui. Lilia, parabéns. Tá muito linda. Obrigada, viu? Adorei te conhecer. Adorei, obrigada pelo carinho. Adoro, é tão bom quando a gente tem, assim, essa possibilidade de ter o abraço e de poder conhecer pessoalmente. Ficou linda, arrasa, viu? Sidney Akira! Pra ir lá, pra você transformar a vida de alguém, tá na tela, Salão Go Hair, aqui pertinho da TV Gazeta, telefone 2574-9654, 2574-9654, tem o site. Tem o site, gohair.com.br. Nas redes sociais? É, gohair_sp e Sidney Akira. E o endereço? Alameda Itu, 1064, aqui pertinho. Com o melhor? Cappuccino de São Paulo. Ah, você tem que ir lá agora experimentar o cappuccino, hein, Lilia? Tá aí, olha. Desafio maravilhoso. Parabéns pra vocês. E eu encerro o programa dizendo que dá tempo. Você tem que mandar o seu prato. Nosso quadro, você gosta do quadro da doutora Liliane Opperman? Amo. O que você come? Manda. Aí você fala pra Aline que corta cabelo, né? A gente quer saber o que você come. Na sexta-feira, o quadro ao vivo com a nossa nutróloga, a doutora Liliane Opperman. Vamos desvendar aí os segredos e não esquece de colocar o seu objetivo, viu? Obrigada, queridos. Vamos encerrar juntinho aqui comigo. Beijo, beijo, venci! Até amanhã!